Oi pessoal, tudo bem? Bom dia, boa tarde, boa noite. Queria mostrar para vocês uma dica rápida que eu acho bem crucial, que é o seguinte: basicamente a retirada do fitilho, né, do enxerto, né. Então acaba aí aproveitando por mostrar, né, o resultado da enxertia de uma jabuticabeira sabará. E eu vou aproveitar para mostrar também a enxertia de uma maçã, né, para climas quentes. E alguns outros detalhes, né? Como por exemplo, que é importante, né, a retirada aqui, né, dos matos que acabam nascendo, né, e disputa nutriente com a planta. É importantíssimo em todas as fases, principalmente nessa fase de desenvolvimento inicial, né? Outros detalhes, né, como por exemplo, aqui na enxertia da maçã, sempre tá tirando os brotos, né, que o pessoal chama de broto ladrão, que nasce aqui, ó, na base, né, da plantinha, antes que ela tome conta, né, como ela vem da raiz, né, ela vem da planta mãe, tecnicamente, ela acaba tendo mais energia, mais chance de sucesso do que o enxerto. Então nós temos que fazer uma interferência para isso, tá? Muito se discute do tempo, né? Eu falei num outro vídeo da enxertia que varia de 3 a 5, 6 meses, que depende. Ou quando você percebe que esse fitilho de enxertia começa a esmagar, enforcar, né, deixar marquinhas aqui no enxerto. Eu percebi, pela minha, né, pouca, singela experiência, que um tempo médio de 5 meses é bem próximo do ideal, tá? E aí eu vou estar tirando esses fitilhos aqui para mostrar para vocês como que ficou a cicatrização. Vou começar pela jabuticabeira, tá? Bora lá. Como vocês podem ver, olha, ela tá muito bem bonitinha, tá vendo? Bem forte. Vou tirar mais um pouquinho de matinha aqui. Agora vamos dar uma olhadinha como tá essa cicatriz, né? Hora da verdade, né? Sujei um pouquinho aqui de terra, faz parte, né? Então vamos lá. Eu tento cortar aqui o nozinho. Deixa eu tentar mostrar de uma forma melhor para vocês. Vou cortar aqui o nó, né? Depois eu recolho esse plástico, é sempre importante pensar nisso. Tá bem grudadinho, tá até difícil de tirar. Tomar cuidado, né, para não tá de repente aí se cortando ou rompendo até a casca da planta, né? Ó, que legal, agora sai mais fácil. Eu estiquei bastante, apertei bem para tentar colar bem. Vocês devem estar se perguntando por que que tá azul. Quando eu fiz a enxertia, tava chovendo muito. Não tava aquele momento, né, de porta-enxerto sequinho, casco bem bonitinho, seco, ideal. E como a maioria de vocês deve saber, manter aí algo fechado, molhado, pode gerar fungo, né? Para evitar, eu passei uma pastinha de calda bordaleza aqui por cima do enxerto antes de passar o plástico, tá? Não se faz necessário, foi só algo em caráter preventivo, tá? Tirei aqui o plástico. Deixa eu dar uma olhada aqui, tá soltando. Tenho mais um lacinho de plástico aqui ainda, que eu dei pra finalizar o aperto. Deixa eu tirar. Tirei o plástico. Legal. Tá muito bem cicatrizado. O plástico, tá vendo? Eu vou tentar mostrar no detalhe. Pra vocês. Deixa eu tentar mostrar. Tá muito bem cicatrizado. O plástico tava começando. Vou tentar aproximar. O plástico tava começando a marcar, apertar, tá vendo? Tem mais ou menos 5 meses. Não dá nem pra ver o corte. Percebe-se, né, a diferença da bitola aqui. Dá pra ver que foi enxertado. Deixa eu ir virando para vocês. Depois eu vou ver se eu lavo aqui essa calda bordaleza para tirar esse azul e eu coloco como foto de capa, tá? Para vocês, sem essa cor azul aqui, de repente ver melhor a cicatrização, tá? E aí eu coloco no detalhe a foto no perfil de capa. Legal? Agora vamos conferir o resultado da maçã de climas quentes, tá? Ah, mais um detalhe.
porta-enxerto, eu não usei Poema, Família Paulista, que são considerados os melhores dessa vez. Aqui eu usei Sabará com Sabará, tá? Eu não vou afirmar para vocês qual é o melhor porta-enxerto para maçã. É algo que eu ainda vou procurar na literatura, vou me informar melhor. Não tenho uma opinião formada sobre isso ainda. O porta-enxerto eu fiz de maçã dessas comuns, né, que nós compramos na feira. Independe qual a variedade, porque a ideia era, né, não era o porta-enxerto, e sim a variedade que eu enxertei, de uma variedade para climas quentes, porque eu resido em São Paulo, capital, e já produzindo, tá? E foi isso que eu fiz. Essa foi minha primeira enxertia de maçã. Eu fiz dois enxertos, os dois vingaram, tá? Então parece ser bem tranquilo. Fiz o mesmo sistema da jabuticabeira sabará. Foi a opção da técnica da fenda cheia, tá? Vamos dar uma olhadinha aqui no detalhe. Começando a chover aqui. Fui pego de surpresa, mas vou tentar concluir aqui sem cortes para vocês. Vindo um pouco, estava vindo um pouquinho junto do fitilho de cera. Lembrando, fitilho de cera não se tira, tá? Ele é biodegradável. Esse que eu utilizei aqui é biodegradável, tira só o fitilho de plástico, que é importantíssimo. Essa aqui eu não passei a calda bordalesa, então talvez dê para ver melhor no detalhe a cicatriz da enxertia. Fitilho de cera aqui, ó. Vou manter, tirar só o fitilho de plástico. Legal, essa vai dar pra ver bem, hein? Bora lá. Aqui no detalhe, acho que vocês conseguem ver bem, né? A cicatriz tá bem interessante, dá pra ver bem. Olha que interessante, cicatrizou certinho, ó. Vou dar uma volta. Esse lado aqui, então, né? Perfeito. Percebe-se? Ou seja, sucesso aí da enxertia. Queria mostrar para vocês esse detalhe, essa dica aí. Começou a marcar, tá vendo? Ó, 5 meses, mais ou menos, deixa eu ver, julho, agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, janeiro. Esse mês completa 6 meses da enxertia, que eu fiz a poda da macieira de um amigo e aproveitei para coletar material para enxertia. E já estava começando a marcar, tá vendo? Passou um pouco de 5 meses, ó, começou a marcar. Mas tô bem contente com o resultado. É isso, tá? Começou a apertar a chuva aqui. Só queria mostrar para vocês um detalhe. Vou recolher agora essa sujeira e deixar as mudinhas, né, seguirem o ciclo delas. Conforme eu tenha novidades, vou atualizando para vocês, tá bom? Um ótimo. Hoje é domingo aqui, um ótimo domingo para vocês, tá certo? Uma ótima semana. E conta aí com o like de vocês, tá? Quem puder se inscreve. Eu vou começar a tentar movimentar mais o canal. Legal? Conta aí para incentivo com like. E espero que tenha uma grata surpresa com vocês sendo inscritos e principal gostando do conteúdo. Aceito dicas e sugestões, tá certo? Qualquer dúvida, espero poder respondê-las. Uma ótima semana a todos. Obrigado e boa tarde.